QG do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo aí do nosso guia de sobrevivência do jogo 7 Days to Die. Hoje então mais uma dúvida aí que a galera tem me perguntado bastante, que é sobre não achar minérios e achar muito pouco carvão. Bom, antigamente qualquer lugar do mapa que você abrisse uma cratera, você conseguiria achar minério. Porém, a partir da atualização 11, isso mudou. Então, você vai encontrar minério apenas nestas cavernas. Isso aí, ó. Deixa eu equipar aí o meu chapéuzinho style. Dá um F, ó. Essas são as cavernas. Ixi, eu vou quebrar a perninha. Onde você vai achar minério? Deixa eu andar aqui. Deixa eu andar aqui. Olha. Que tipo de minério é esse aqui? Ó, gravel. Quando você achar gravel, quer dizer que tem algum minério bom por perto. Então, ó, você aqui tá achando já o potássio, eu acho. Toda vez que você achar essa terra aqui, que é fácil de quebrar, que se chama gravel, você vai conseguir achar outro tipo de minério, como o potássio. Então você quebra ela, ó, e atrás dela você vai achar o outro tipo de minério. Sempre, então, ficar de olho quando você achar gravel, quer dizer que tem outro tipo de minério aí próximo. No nosso caso aqui agora foi o potássio. Então não adianta mais ficar cavando embaixo da base, que você não vai achar esse tipo de ore, que é o iron, né, ou o potássio. Deixa eu quebrar aí. Que são os minérios que a galera mais... Aqui, ó, tem nitrato. Vamos descer mais um pouco. Vamos ver se eu acho mais algum tipo de minério. E o carvão também, gente, tá dificílimo de encontrar. Olha aqui, ó. Desci, ó, que legal essa caverna aqui, que tem, pra gente tem metal. Não, é tudo que é bastante nitrato. Potássio. Aqui é metal. É, iron. Vamos ver se eu peguei um iron aqui, né? É tudo potássio. O iron, ele é mais escurinho. Vamos ver se eu acho. Eita. Ó. Tem gravel aí, ó, despencou. Tem que cuidar que o gravel despenca mesmo. Ó, lá tem mais minério. Olha lá. Outra coloração. Vamos quebrar aqui. Ó, gravel. Então, você tem outro tipo de minério por perto. Aqui no nosso caso, eu achei... Opa. Aí. Achei o lead. O lead é outro que faltou. Lead, o iron, então. O potássio. Acho que o tungsten não tem mais, tá? O tungsten vocês removeram por enquanto. Deve estar voltando aí, de repente, quando você ver esse vídeo, já tem ele de novo. Aqui em cima. Ó, e ali tem metal, ó. Vamos ver se eu não morro aqui quando eu pular. Eita. Bom, galera, então entendido aí. Onde você achar gravel, você vai achar outros tipos de minério. No nosso caso aqui, eu achei bastante potássio, tá? E também achei o lead. Mas você pode encontrar também o ferro. E então o carvão, que está dificílimo de encontrar, uma mochilinha aqui, que está dificílimo de encontrar, você vai encontrar no bioma de floresta queimada. É um pouco diferente do que minerar, tá? Você pode encontrar ele minerando, mas é muito mais difícil. Então vamos pular lá para o bioma de floresta para ver onde se encontra este carvão. Foi! Bom, galera, e o lugar onde vocês vão conseguir carvão agora no jogo 7 Days... E muito mais fácil é na floresta queimada, que é esse bioma aqui, ó. Esse bioma, você, se você der uma olhadinha um pouquinho mais distante, você vai ver que ele vai aparecer uma fumaça, tá? Que é a floresta queimada. E como é que você vai achar o carvão que você não encontra mais, que serve para fazer a pólvora, um dos itens mais importantes para você se armar? Você vai na floresta queimada, ó, você tem esses troncos aqui, ó. Você quebra eles. E ele vai dropar, ó. Não todos, é claro, mas a maioria vai dropar aí, ó. Ó, você bateu, saiu o Lamp of Coal. Ah, sai de todos aí, ó. Eu que apertei o E meio rápido ali. E você quebra esses troncos queimados. Opa! E
você vai ter aqui o seu Lamp of Coal, que é o carvão, que é extremamente necessário aí pra gente poder então fazer Gunpowder aí e outros itens que são necessários. Certo, galerinha? Então, acho que a gente esclareceu aí como achar minério também no jogo Seven Days to Die, que agora mudou um pouco nessa atualização 11, não é mais como antigamente, você não vai achar em qualquer local do mapa, é nas cavernas que eu mostrei antes, e aqui você vai encontrar o carvão em abundância. Certo, galerinha? Se esse vídeo ajudou aí, deixa seu like, curte, e vamos de mais vídeo aí, se inscreve no canal. E que logo mais eu tô lançando aí muito mais tutoriais aí pra ajudar você na nossa série aí Guia de Sobrevivência 7 Days to Die. Aquele abraço, galera. Valeu!